passagem para Marte só de ida e vê se não vai demorar. Que essa velocidade tá acabando com a minha vida. E me deixa viajar. Eu quero sem chegada. E é o Câmara Aberta de hoje, começando em grande estilo com a cantora itajaiense Ruca, que interpretou a música Marte, do LP Marte também, que ela está lançando agora em 2016, que faz parte também de uma continuação de um projeto do CD de 2014. Isso. Boa noite, Ruca. Boa noite. Tudo bem? Obrigada aqui pela recepção, né? Tudo ótimo, tudo ótimo. Ruca, então esse é o mais novo projeto seu, o lançamento em LP? Isso, O vinil Marte, porque o LP, ele tá voltando ativo agora, tem muita gente que é fã e eu mesmo sou fã, sempre tive esse sonho de escutar minhas músicas num LP, né? Eu cresci ouvindo LP, minha formação musical foi em LP. Então, é um sonho realizado, assim, né? Eu acho que para muitos músicos. E a gente tem agora no Brasil... Eu fiz na Polisson, esse aí agora está abrindo uma nova fábrica de vinil no Brasil, tão grande que é a demanda, assim. Então, só tem... Isso é um bom sinal, a volta do vinil, né? Aquele prazer ao ouvir a música, ao apreciar, pegar... né? Ruca, esse projeto tem quantas faixas? Tem 8 faixas, são 8 músicas, todas composições minhas. Escrita e composição? É, letra e música. Letra e música. E alguns arranjos também. O arranjo também é sua autoria? É, algumas músicas, porque na época que eu estava fazendo a produção desse CD, que eu fui entrar no estúdio, eu estava meio que sem banda, assim. A minha banda, que era Café Brasília, tinha acabado de terminar, mas eu ainda tinha essas músicas e queria gravar o disco. Então, em casa, algumas delas eu criei, tipo, bateria, baixo, guitarra, voz, tudo, para poder chegar no estúdio sabendo mostrar o que eu queria, assim, né? Até facilitar a comunicação com o baterista, com o baixista, né? É mais fácil dizer assim, ó... É mais ou menos isso aqui, ou é bem isso aqui que eu quero para as músicas. Esse CD de 2014 é o primeiro seu? É o meu primeiro solo. Eu também lancei com a Café Brasilis em 2013 um que se chamou Guiberish, com o qual também a gente fez turnê em São Paulo e Rio. Foi um grande sucesso, até a música Guarda-Chuva tocava bastante aqui nas rádios, na Rádio Univali, ficou entre as top 100 do ano, foi bem legal, assim. Mas, infelizmente, a banda, por motivos, cada um seu motivo pessoal, a banda teve que terminar naquela época. Desmancharam a Café Brasilis. Café Brasilis. Ruca, esse CD, para ele se concretizar, você viabilizou ele através de um projeto, é isso? O projeto de incentivo à cultura. Isso, eu fiz através da Lei de Incentivo à Cultura, que naquele ano mesmo que eu fiz, se eu não me engano, foi 2014. Começou, ou foi 2014 ou foi 2013, a Lei de Incentivo teve uma mudança bem interessante, que foi de abrir espaço para quem nunca tinha passado nenhum projeto. Né, tem uma opção ali que tu pode escolher quando tu concorre. Então, eu passei pela primeira vez. Então, ele foi viabilizado com a Lei de Incentivo à Cultura em parceria, patrocinado pela Unimed. Assim como o disco também, a gente fez esse projeto conjunto, assim, continuou sendo a Unimed também a ser parceira. Você consegue, o projeto é aprovado, mas é você quem vai atrás Isso. do patrocínio e do você recurso. Você que tem que captar, né? A empresa, ela paga um imposto, não me lembro qual é o nome do imposto agora, IIS, eu acho, ISS. E daí abate do imposto da empresa essa verba, entendeu?
na hora de montar o projeto, você fez quais etapas depois já com ele aprovado? Porque você, a composição das músicas, você já tinha as músicas, você queria, na verdade, os recursos para poder viabilizar a gravação em estúdio, depois o lançamento, a confecção das cópias, como é que foi isso? Foi assim, eu gravei no Play Records com a produção musical do Alexandre Siqueira, e daí levei as músicas para ele escutar, ele gostou e tal, vamos fazer, pedi para ele chamar um baterista que fosse amigo dele, que ele visse que gostava de tocar rock, assim, que se encaixava com o projeto, daí ele chamou. E eu chamei também o baixista que tocava comigo na Café Brasilis, que é o Lennon César, e ele gravou baixo e sintetizadores nesse disco. Depois teve a parte gráfica também, que foi a Briane Lee, a artista Briane Lee, que criou a capa e tudo mais. E prensagem normal, e depois a gente lançou dia 15 de novembro de 2014, se eu não me engano, no Festival do Válvula Rock, a gente lançou o CD, né? Foi lá. E é um trabalho totalmente local. Isso. Até porque as pessoas que participaram com você colaborando também são todas de Itajaí. Esse era um pressuposto, assim, fazer com artistas locais. Não são todos de Itajaí, mas são da região, tipo... Tem gente de Balneário, tem gente de Porto Belo, de Itajaí, mas o meu interesse como artista é fortalecer a arte e a cultura da região, né? Tanto que faço parte de coletivo de artista também, sempre tentar trazer para fazer tudo aqui, assim, a mixagem, a masterização, foi tudo feito no estúdio, né? Aqui em Itajaí, que é ali na Vila. Ruca, depois dessa nova proposta do vinil, com as mesmas faixas, só que é outra plataforma de mídia. Você fez um novo projeto para conseguir? Isso, aí foi um outro projeto diferente, né? Mas aí é só a prensagem, tipo, como já estava todo pronto o áudio. Tem uma diferença no vinil que tem uma faixa a mais, que ele tem a música Marte em inglês, porque, na verdade, já estava pago. Mas eu não senti que seria legal naquele momento colocar no CD, mas enfim, depois eu tive um convite para tocar fora e resolvi, não, vai casar certinho, vou fazer ela em inglês e colocar no disco. Para argumentar um lançamento num projeto público para lançar um vinil, como é que foi esse desafio? Então, assim? O mercado de vinil ele tem crescido bastante, tanto no exterior quanto no Brasil. Se eu não me engano, tem uma estatística assim que há 20 anos não vendia tanto vinil, que ele teve um crescimento muito alto. Tanto que aqui no Brasil vai abrir uma nova fábrica, né, de vinil para suprir essa demanda de produção, porque os artistas eles faziam lá fora, na República Tcheca, que tem uma fábrica lá que faz para o mundo todo, só que por causa do dólar, óbvio, ficou tudo muito caro. E a gente começou a fazer aqui no Brasil, então o mercado está se expandindo cada vez mais. E além disso, tem pesquisas também, tem produtores, gente que é dono de gravadora que fala assim, a mesma pessoa que vai na internet, baixa de graça em MP3 um disco, paga uns R$60 num vinil, porque o vinil ele tem uma experiência não só auditiva, ele tem uma experiência tátil, visual, ele é diferente assim de apreciar a música e ele tem um grande nicho, não é o grande público, não é a massa que compra vinil, mas tem um nicho forte assim. E tem um público segmentado, mas que gosta, que é fiel, que é apaixonado. Sim, que coleciona e tal. Tanto que agora eu fiz um financiamento coletivo para poder viajar depois que a gente vai conversar, né? E muita gente comprou vinil. Ele não foi lançado ainda, né? Vai ser lançado ainda. Mas eu fiz um pré-lançamento através desse financiamento coletivo, se eu não me engano. Foram uns 30 ou 40 vinis já de início ali naquele mês que já vendeu para o pessoal que ficou curioso, assim. Até porque ele é diferente, é transparente, tem todo um romantismo, assim. Todo o teu trabalho, Ruca, você é jornalista também. Isso, também. Todo o teu trabalho de divulgação, ele tem como base sustentadora as redes? Sim, especialmente, porque... Não exclusivamente, mas principalmente. Mas principalmente.
Hoje, o rock, né, em cadeia tanto nacional quanto estadual, municipal, sei lá, ele se tornou um ritmo de nicho. Não é que não exista rock nacional, não é que o rock morreu, não tem nada disso, mas não existe mais na rádio, sabe? Então, os artistas, eles estão se voltando para o meio digital, que é onde a gente ainda tem espaço, ainda consegue divulgar de graça, não precisa pagar jabá, entendeu? Que geralmente é caro. Então, sim, eu faço a minha divulgação, Facebook, Twitter, e-mail, Instagram, né? Como jornalista, eu trabalho com jornalismo online, então tenho uma facilidade de estar nessas mídias e eu faço assim mesmo. Aí é um custo a menos, porque você já planeja a divulgação? Eu não preciso pagar assessora de imprensa, né? Já tenho uma em mim mesmo, assim. Luca, conta, você é natural de Itajaí. Conta como é que surgiu o gosto pela música. E você, tenho certeza que tem como base, chutando aqui, o rock como base, como principal referência de gosto. Conta como é que foi esse início, essas primeiras... Então, a minha família, assim, lá em casa, a minha mãe gostava muito de música. E tinha festa de família, sempre tinha alguém tocando violão, né? Tocando, batendo na mesa, alguma coisa assim. Mas ela gostava bastante de samba. E eu tenho uma irmã, que ela tem 10 anos a mais que eu, e a minha mãe tinha comprado um violão para essa minha irmã aprender a tocar os sertanejos que a minha mãe gostava, mas enfim, a minha irmã não aprendeu e ficou aquele violão lá. E quando eu era criança, 6, 7 aninhos, ficava brincando, não tocando, mas adorava passar um tempão assim mexendo naquele violão. E também o rock foi porque eu cresci com a minha irmã, a Daiane, que ouvia muito rock, assim. Ela, tipo, eu tinha 6, ela tinha 16, então era adolescência, naquela época ali do Nirvana, Legião Urbana, ela é super fã, Guns N' Roses, então foi essa formação, assim, do rock, foi mesmo ouvindo com a minha irmã. Hoje você é uma artista solo. Isso. Mas tem uma banda que acompanha. Tem. Agora, a banda de agora... É a mesma banda, os mesmos músicos da Café Brasilis. A gente é amigo há muito tempo, então eles voltaram a tocar comigo, né, para fazer mais alguns shows. Não sei se no próximo semestre a gente vai estar tocando, porque eles têm projetos paralelos agora, né? Mas a gente vai fazer um retornozinho assim da banda também, né? Pra alguns projetos vocês vão compartilhar. Juntos. Compartilhar. Sim. Como o Ruka ainda, mas é o Lennon César, que é baixista e sintetizadores, e a Kika Deck, que é baterista e também toca percussão, que eles estão tocando comigo hoje. Quando vocês faziam a Café Brasilis, vocês tinham um circuito de tocar onde aqui em Itajaí, região? A gente tocava nos pubs aqui, em festivais, mais em festivais a gente tocava. Tipo, Navegantes, Balneário, Itajaí, Joinville, festivais de teatro. E tocava bastante na rádio. E também tinha na época o Greenwich Pub, aqui não tem mais, agora os Tannis. A gente tocava bastante ali. E eu, na verdade, não me lembro mais, já faz um tempo, mas eu lembro disso, assim. E vocês sentiram naquela época se solidificar que dali poderia surgir um interesse maior em desenvolver projetos pessoais, em a região Itajaí tem terreno para explorar, tem público para isso? Como é que foi essa percepção? Então, a gente tinha bastante fãs assim, da Café Brasilis e tal, mas cada um estava indo num caminho pessoal, assim, né? A Kika estava tocando mais música, que ela é especialista em ritmos brasileiros, estava indo mais para esse lado. O Lennon está tocando até hoje mais música eletrônica e eu fazendo mais rock and roll mais pesado, que é do disco Martin. Eu queria retornar às minhas raízes Nirvana e coisa assim. Então a gente se separou naquela época, assim, e cada um fazendo seus projetos. E continuando, né? Naquela época, vocês tentaram fazer algum trabalho autoral? Vocês fizeram autoral? A gente gravou com recursos próprios o disco Gibberish, com 8 faixas também. A gente fez um clipe e fez uma turnê em São Paulo e Rio, que foi bem legal, assim. Teve até lugar que a gente surpreendeu, que as pessoas cantavam as músicas no show lá, né? Lá onde a gente não imagina que as músicas estão tocando.
Bem, bem divertido, sim. É, os meios de comunicação dão essa magia de você ter um trabalho e às vezes acabar indo tocar num lugar muito distante, chegar lá e não, sem esperar, as pessoas estão cantando e aplaudindo, sim, e reconhecendo você pelo nome. Sim, sim. Ainda se reconhecem você ainda às vezes como vocalista da outra banda? Hoje em dia, antes era ao contrário. Era assim, tu é vocalista da Café Brasilis. Aí, hoje em dia, assim, tu é Ruka, eu tocava na Café Brasilis, sério, meu, gostava. Não me reconhecem mais como vocalista da Café Brasilis. Ficam surpresos quando eu conto que tocava na Café Brasilis. Ruka, toca mais uma canção desse projeto seu, desse LP, pra gente encerrar o primeiro bloco e já voltamos com a segunda parte do Câmara Aberta. Beleza, agora então. Com vocês, Ruka. Essa é a Sempre. Sempre penso se o vento vai me levar onde eu sempre espero, sempre penso se tento mais ou se fico em paz, mas eu aprender a esperar. Sempre me pergunto se algum dia eu não vou mais querer mais eu. Nunca lembro do que eu penso, só sei sentir e me cegar. Repolitizar é a nossa nova maneira de fazer política. A Câmara de Vereadores de Itajaí definiu medidas sérias nessa atual gestão. Com o Plano Câmara Sustentável, houve uma reforma administrativa e tivemos uma melhor gestão de recursos. Isso rendeu economia de 30% na verba anual da Câmara e foram devolvidos mais de 10 milhões de reais para a Prefeitura. Isso mostra uma gestão eficiente, comprometida e com resultados consistentes. Venha com a gente repolitizar.
que beleza, hein? Essa é a versão em inglês da música da Marte, tema do LP. Essa é a Mars. Essa foi especialmente para o LP porque no dia 15 de maio, a Ruca está embarcando para Liverpool, na Inglaterra, onde vai representar um pouco da música, do rock aqui, brasileiro e de Itajaí também, isso, né, Ruca? Isso também. É, então, essa música, eu vou contar a historinha de como surgiu esse convite, então, para a gente tocar lá em Liverpool. Quando a gente tinha Café Brasilis ainda, lá em 2013, um amigo nosso, ele ouvia um podcast lá de Liverpool, que, para quem não sabe, é uma rádio na internet, assim, um programa de rádio na internet. E ele gostava bastante e ele perguntou, ah, posso mandar as músicas de vocês? Aí, tudo bem. E foi uma surpresa, assim, que o Dan Lynch, que é o locutor do Rattle Radio, que é tipo buraco de rato, uma coisa assim, ele gostou tanto que ele tocou duas músicas. Ele geralmente toca... Seu web rádio lá. É o web rádio de Liverpool, na Inglaterra. Geralmente toca uma música só, tocou duas, curtiu bastante. E a gente entrou em contato, começou a ficar amigo, assim. E quando eu lancei o Marte, também enviei para ele. Ele também tocou a música Marte, isso em português, assim, eles gostam também, né? Imagina, eles são os ingleses, eles só ouvem rock em inglês, aí, às vezes pode ser mais exótico, diferente, eles curtem. E daí a gente conversa vai, conversa vem, ele falou, eu teria como conseguir uns shows para vocês no The Cavern Club, que é famoso, né, porque os Beatles tocaram lá muitas vezes. Eu, com certeza, né? Ele me mandou um e-mail, assim, eu não consegui viver. Eu estava almoçando, não consegui mais comer. Eu sou bastante fã de Beatles, assim, e tocar fora também é uma emoção muito grande. E daí deu certo. Isso, esse convite foi em março de 2015. Então faz tempo já, né, que a gente vem conversando. E o show seria em maio do ano passado. Falei, não, mas calma, não tenho tempo de planejar isso. Em cima da hora, assim. Me dá um ano, pode ser. Ele tá, tudo bem, tudo bem. E daí a gente veio se organizando para ir tocar agora em maio lá. É um grande festival e o templo do rock, sim, onde tocou os Beatles. Sim, o templo do rock. O festival é o International Pop Overthrow, que especialmente lá no Cavern Club, e até tem a blusa aqui, depois eu posso mostrar, no Cavern Club e no Cavern Pub, são 7 dias e são 140 bandas do mundo todo tocando lá durante esses 7 dias. Mas esse festival ele acontece em vários países do mundo, assim, nos Estados Unidos. Que bela oportunidade para uma troca de experiências. Sim, conhecer, né, muitos músicos de... É um verdadeiro intercâmbio, assim. E poder lançar o vinil internacionalmente, né? É um prestígio enorme, assim. As pessoas em volta, os fãs, todo mundo, os amigos estão pulando de felicidade, assim como a gente, assim. É uma oportunidade para a vida, assim. Lá o trabalho realizado, as músicas a serem apresentadas, vai ser tudo na base do autoral ou... Esse festival é só autoral. Todas as bandas que estão lá são bandas autorais, é só autoral, não tem cover, não tem nada. Que legal, que energia, né? Porque aí você entra num lugar que você disse que é o dia inteiro, até inclusive. É o dia inteiro. O dia inteiro de coisa nova. Sim, e coisa boa, né? Eu andei ouvindo já umas, já saiu a programação, já andei ouvindo umas bandas, é coisa muito boa, assim. É um festival internacional organizado de forma independente, é isso? Não tem um patrocinador oficial não, que faz? Não, ele é feito pelo David Bash, que é um produtor americano, que ele começou, se eu não me engano, na Califórnia, fazendo assim como a gente, assim, faz um festival na cidade, e isso há 18 anos, ele faz. E foi expandindo nas cidades dos Estados Unidos, que tem umas 10 ou 15 cidades agora onde ele é realizado. E com o tempo foi tendo essa projeção internacional. E agora ele ocorre no Cavern, eu acho que 12 ou 14 anos já, bastante tempo. E essa é uma das oportunidades que os seus amigos da Café Brasilis vão... Está novamente ali com você para poder
realizar isso é praticamente um sonho. O Lennon e a Kika, eu acho que vai para a Kika, não, mas não internacionalmente, mas para todos nós, vai ser a primeira viagem para a Inglaterra, para mim e para o Lennon, a primeira saída do país, então é um combo de emoções, assim, né? Vai ser bem legal até. É um combo de emoções. Para a gente comemorar todos esses anos que a gente toca juntos também, né? Que tá, assim, sempre na correria, na luta pela música e tal. Vai ser um verdadeiro presente, assim, para todo mundo. Uca, lá você vai perceber o contexto, a atualidade da música autoral, pelo menos do que diz respeito ao rock internacional. Uhum. Mas com relação à música autoral aqui no Brasil, aqui na região, uhum, como é que você percebe o cenário hoje? Tem bastante gente fazendo coisa boa? Tem muito desafio para poder divulgar? Uhum. Como é que você vê isso? Olha, hoje o cenário está um pouquinho melhor, que a gente começou, entre os músicos, se reunir para tentar abrir mais espaço, trazer mais fãs, mostrar para mais pessoas as nossas músicas. A gente tem aqui, eu faço parte, e também mais 16 bandas da Associação Bandas Organizadas Independentes. A Boi. Fala um pouquinho para a gente, né? Então, a Boi tem um ano e pouquinho. E com todas essas bandas juntas, a gente conseguiu abrir portas que uma banda só não faz verão, sabe? Uma banda só não consegue. Então, tipo, agora a gente tem a segunda quinta do mês. Toda segunda quinta do mês a gente tem bandas lá no Gas Station em Balneário Camboriú, tocando por um ingresso baratinho, até a cerveja a gente conseguiu falar com o pessoal do bar para poder chamar o público, para poder convidar amigos. E o legal é que, assim, são sempre 3 bandas na noite. Então, cada banda traz os seus fãs, as pessoas que gostam, e ali, consequentemente, tu acaba conhecendo o trabalho de outras bandas e gostando também. E essa união acabou que muito mais gente tá gostando das músicas daqui. Isso também acontece já há 4 anos em Florianópolis, por exemplo, com o clube, né? E em várias cidades tá começando a gerar esse nicho de bandas, produzindo, assim, fazendo acontecer a cena local. E está sendo reabastecido esse cenário com jovens, com adolescentes querendo formar bandas Sim, de rock, a gente, querendo... a gente tem... Porque isso teve uma época de ouro já. A gente tem tanto as bandas, os velhões, assim, não tão velhões, né? Que é tipo eu, que já tô um tempão, outras bandas ali que a gente já é macaco velho, digamos assim. E também tem as bandas que estão começando agora, que nem tem disco, assim. A nossa intenção não é assim, tu tem um disco gravado, 1 milhão de clipes, é só por isso que tu vai entrar aqui, não. É assim, tu tem um trabalho massa, né? E tem interesse de fortalecer a cena, de levar junto o trabalho e correr atrás mesmo. Então, bora, né? Isso é legal também, porque aí as bandas iniciantes, até se formou uma banda dentro da Boi, a Romanceiros, uma nova banda, né? Se formou ali dentro. Os músicos vão se conhecendo e daí... ver com afinidade mais... Sim, isso é legal. E as bandas iniciantes, elas vão se espelhando um pouco nas que já estão um tempo aí, vendo o que... Claro, não exatamente seguindo o mesmo caminho, mas vendo o que dá certo, o que não dá certo, né? Fazendo, produzindo clipe, disco, e isso é legal, assim, de ver a galera correndo atrás e fazendo a sua arte, sabe? A sua música. E o bom é que hoje a tecnologia está mais acessível do que há alguns anos atrás. Tu não precisa pagar 1 milhão de reais para fazer um disco, né? Que é mais ou menos Ou até mesmo gravar um clipe, né? É muito caro hoje em dia. A gente consegue fazer até mesmo com celular, às vezes, de uma forma mais amadora, de uma outra linguagem, mas consegue, né? Tem projetos para 2017, 2018... Então, na volta da viagem, eu vou começar a trabalhar com um selo, ainda não posso divulgar, assim, né? Tem que acertar e tal, mas para criar um tipo de um espetáculo, assim, não só um show comum que a gente está querendo criar um espetáculo com mais instrumentos,
mais músicos, uma coisa diferente, assim. Esse é o plano para 2016, tocar no próximo semestre, ter muito mais shows em várias cidades, né? Muitas cidades de Santa Catarina e até em outros estados. E 2017, se tudo der certo, gravar o próximo disco, que aí já vai estar na hora, esse já vai estar meio velhinho. Mas então toca uma, mais uma pra gente, mais depois uma. A gente volta a conversar. Beleza. Eu vou tocar então A Pessoa Apaixonada. Pessoa apaixonada. A pessoa apaixonada não deve ser ouvida, muito menos escutada. É que está embevecida de ternura e de paixão, de loucura e de tesão. É tanta loucura que de seus dedos escorre mel, que a boca de um amado pode ter sabor enjoativo e fel. A pessoa apaixonada demais que se aquiete e que aguarde a sorte. Num momento que enlouquece, exagero transparece toda alucinação. Mas o que perdida essa pessoa que sai à rua nua, louca, desvairida, coração todo exposto, chocando o povão. A pessoa apaixonada é mais do que despida dessa sua razão. Na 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 na. Mas toda a verdade é que eu queria casar com ela e viver só de amor, e viver só de luz e de carinhos dela. Pois então razão clareia, minha alma é lua cheia e o céu aberto ao norte, pra que eu não me perca feio, já repartindo ao meio, uivando pra paixão. Au! Pessoa apaixonada não deve ser ouvida, muito menos escutada. É que está embevecida de ternura e de paixão, de loucura e de tesão. Muito boa a música. Ruca, muito obrigado por participar aqui do programa Câmara Aberta. Eu desejamos, que agradeço o convite. Desejamos sucesso para você, sucesso lá na Inglaterra. Represente muito bem o rock brasileiro. Pode lá. Deixar. E sucesso também nos teus novos projetos. Para encerrar o Câmara Aberta de hoje, que fica por aqui, eu vou pedir para aqueles que mais nostálgicos que você toque uma canção da Café Brasil. Da Café Brasil. Que fez tanto sucesso aqui. Vamos tocar a Guarda-Chuva, então, a mais e uma boa queridinha. Noite a todos também. Boa e até noite. A próxima. Isso aí. Pessoas feias, já era bem tarde, e chovia cada vez mais forte, alguém diria que não era sorte, aquele dia tinha sido estranho, então você apareceu, quis carona no meu guarda-chuva, veja bem, não era assim tão tarde, no jornal passava algum desastre. Conversávamos sobre política e outras coisas quase tão normais. Te levei até a tua casa, te deixei lá no portão. Com certeza era um dia salvo e a amizade boa que surgia com a chuva forte que caía pra refrescar.
sol, ouvir a sua canção, pra gente ver por onde a gente vai. Esqueça de qualquer refrão, a nossa canção.